Olha só, gente, esse avião infantil que gira 360 graus, muito divertido e interativo para seu filho ou filha se divertir por horas, com fácil montagem, é só aproximar as asas e pressionar. E a diversão já está garantida. Acompanha 3 bonequinhos que irão embarcar nessa viagem incrível e mágica. Surpreenda seu pequeno aviador com o presente dos sonhos. Este avião é ideal para crianças que adoram explorar, sonhar alto e aprender enquanto brincam. Segure firme e embarque em uma aventura de voo mágica. Com a habilidade de girar em todas as direções, seu filho vai se sentir como um verdadeiro piloto explorando os céus.